O regresso ao futebol português está quase aí e o Benfica também já começa a preparar a próxima temporada. Hoje vamos abordar aquilo que é o plano inicial de Luís Filipe Vieira para o mercado de transferências do Benfica. Já sabes que eu sou o Miguel Alexandre Pereira e este é o 5 Minutos à Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipe canada. Os responsáveis do Benfica vão ter muito trabalho nos próximos meses. É que a SAD benfiquista está a elaborar um plano para equilibrar a estrutura do clube na próxima janela de transferências. O desejo passa por arrumar a casa e reduzir o número de atletas sob contrato, pois o Benfica conta neste momento com mais de 100 jogadores com contrato profissional no futebol. Algo que Luís Filipe Vieira quer alterar já neste mercado de transferências. O desejo passa por arrumar a casa e tentar resolver todos os casos pendentes para tentar garantir algum dinheiro com vendas, mas também para pouparem alguns salários. Assim, há vários jogadores que estão na corda bamba e que devem sair quando o mercado volta a abrir. A estrutura benfiquista está a elaborar uma lista de jogadores dispensáveis, havendo muitos casos para resolver neste verão. Até agora já foram sinalizados cerca de 30 atletas que estão na porta de saída. A lista ainda não está fechada e mais alguns jogadores podem sair. A SAD benfiquista procura assim resolver o caso de todos estes jogadores o quanto antes. Se é certo que a grande maioria destes jogadores são emprestados e são elementos da equipa secundária, mas há também alguns atletas considerados dispensáveis que estão neste momento a representar a equipa principal. A meta da estrutura das Águias passa por garantir o máximo melhor possível para não ser obrigado a vender nenhuma das suas pérolas neste mercado de transferências. E pessoal, sem grandes surpresas, uma das grandes prioridades neste mercado de transferências passa pela venda de Andreas Ivkovic. O salário do sérvio vai atingir os 5 milhões de euros brutos por ano e a SAD benfiquista quer despachar o jogador o mais rápido possível. Embora tenha havido propostas pelo internacional sérvio neste mercado de inverno, Ivkovic e o seu pai, que é o seu representante, recusaram-se a abandonar o Estádio da Luz. O Olympiacos de Pedro Martins foi um dos interessados na contratação do extremo. O Benfica quer encontrar uma alternativa para este problema, mas a má fama do jogador começa a ficar conhecida um pouco por todo o lado e será complicado resolver este caso. Ainda assim, há a esperança de encontrar um clube interessado que possa levar um internacional sérvio. Ainda pode haver mais algumas saídas da equipa principal, mas o desejo da direção passa por reter o máximo talento possível. Jardel pode ser um dos jogadores que vai sair e Florentino Luís está a ser várias vezes apontado como alvo do Milan. Na equipa principal há também os jovens jogadores Milos Vilar, Ivan Zlobin e David Tavares. São jogadores que devem sair, mas ao que tudo indica será por empréstimo. Por sua vez, Diego Souza, que está emprestado pelos chineses do Shenzhen, não vai permanecer para além do empréstimo que termina em dezembro deste ano. Por sua vez, nas equipas B e Sub-23 há vários jogadores que estão de saída. Ontem abordei aqui no canal a forte possibilidade do central croata Kalajka ser um dos jogadores que deve abandonar o clube. A EK, Panathinaikos e Apoel são alguns dos clubes interessados, mas não é caso único. Há mais alguns jogadores que devem deixar o Benfica em breve. O lateral nigeriano Tyrone Ebuí, o meio eslovaco Martin Kieran e o ponta-de-lança colombiano David Barreiro também estão na porta de saída. Na equipa B há também o caso Daniel dos Anjos, que também deve abandonar o clube. Depois do empresário Siqueira ter dado a entender que se o avançado brasileiro não tiver oportunidades na equipa principal, o melhor seria sair. Algo que deve mesmo acabar por acontecer. O lateral argentino Elias Pereira, emprestado pelo São Lourenço da Argentina, e o extremo paraguai Derlis Mareles, cedido pelo São Lourenço do Paraguai, não vão continuar no clube para além do empréstimo. Mas as saídas não devem ficar por aqui. Entre os jogadores que estão neste momento emprestados pelo clube, deve haver uma autêntica razia, com a grande maioria a ser colocada no mercado. O objetivo principal passa por vender a grande maioria, sendo que a possibilidade do novo empréstimo é visto como outra alternativa. Desta lista, nomes como Bruno Varela, Cristian Lema, Facundo Ferreira, Ronder Cádiz, Alfa Semedo e Feija estiveram emprestados durante esta época na esperança que pudessem valorizar e agora serem vendidos. Nenhum destes jogadores conta para o futuro do Benfica e o desejo passa por fechar estes casos com grande urgência. Nas últimas horas, o empresário Cristian Lema, Francisco Hernández, já confirmou qual o destino experiente defesa. O seu contrato aqui no Newell's Old Boys termina a 30 de junho e Lema é jogador do Benfica, mas não quer jogar lá. Eles sabem disso e por isso querem vendê-lo, assegurou o empresário em declarações à rádio LT8. Com muito mercado na América do Sul, não deverá haver muitos problemas a resolver esta situação. Já Bruno Varela, o Besita, está interessado. Facundo Ferreira, com interessados em Itália e Argentina. Alfa Semedo,
Clubes britânicos estão de olho no médio. Ronda Arcadis pode continuar em França e Feja com muito mercado na Turquia. São outros casos que podem ficar resolvidos. Mas em nenhuma dessas situações espera valores muito elevados. Assim, o dinheiro com estas vendas deve ser baixo. O extremo inglês Chris Willock, que está emprestado ao Huddersfield, também deve ficar em Inglaterra, mas ainda não foi especulado um valor a pagar. Há vários conjuntos britânicos interessados em garantir o jogador em definitivo e o Benfica está disposto a vendê-lo. Até porque os dirigentes encarnados parecem não verem em Willock a capacidade para chegar à equipa principal e a venda deve mesmo acontecer. Pedro Pereira também deve sair neste mercado de transferências. O lateral tem feito uma boa temporada no Bristol e o clube britânico está interessado em garantir o jovem formado no Seixal, que conta ainda com mais algumas equipas do Championship interessados, bem como alguns conjuntos italianos. Neste caso, a possível transferência já pode ter valores bastante interessantes. Há ainda a questão do Krovinovic, que está no West Bromwich Albion, o jogador está no mercado e pode ser vendido. Ainda que neste momento esta situação é que suscita maior dúvida por parte da direção. O médio croata tem feito uma boa época em Inglaterra e é visto como um elemento que pode ser importante para o Benfica. No entanto, o jogador que está emprestado com o Vinovic era aquele que podia permitir mais dinheiro numa venda. Há muitas conversas entre os responsáveis encarnados para tomar uma decisão sobre o futuro do jogador. O certo é que o West Bromwich Albion está interessado em manter o médio e há mais equipas inglesas interessadas. Cabe agora ao Benfica decidir qual é que é o futuro de Krovinovic. O central argentino German Conti, cedido até dezembro deste ano, e o extremo brasileiro e Caio Lucas, emprestado até junho do próximo ano, tem empréstimos de longa duração, mas o Benfica também não conta com eles. A estrutura encarnada procura já encontrar alguns clubes interessados em garantir estes jogadores no final dos respectivos empréstimos. Há também outros jogadores que são emprestados pelo Benfica, como o avançado Zé Gomes, no Lechia na Polónia, o lateral Alex Pinto, no Gil Vicente, o extremo Heriberto Pereira, no Boa Vista, o guarda-redes Igor Rodrigues, no Chaves, o avançado Pedro Henrique, no Feirense, e o também avançado João Vítor, no Faf, que são jogadores que estão fora dos planos do Benfica e o desejo passa por vendê-los e ficar com uma percentagem do passe. Pessoal, espera-se assim muitas mexidas, principalmente a nível de saídas. Depois desta inesperada paragem do campeonato e do decréscimo de receitas, o objetivo da estrutura encarnada passa por equilibrar as contas. O primeiro desejo passa mesmo por tentar cortar nos jogadores que não são vistos como presente e futuro do clube e só depois avançar para algumas contratações muito específicas para reforçar o plantel. E já há conversações para algumas destas saídas que estão a avançar com alguns negócios que podem ser fechados nas próximas semanas. No entanto, grande parte dos anúncios oficiais apenas vão acontecer no final da época. Por enquanto, o foco passa mesmo por cortar ao máximo e dar uma maior disponibilidade financeira ao clube. Amigo, não te esqueças de deixar na caixa de comentários qual é que seria o teu plano de mercado para o Benfica na próxima temporada. E já agora gostava de saber a tua opinião. Achas que o Benfica faz bem em livrar-se dos sedentários? Adorava saber a tua opinião, portanto, não te esqueças de deixar na caixa de comentários. Pessoal, parece que o Luizão passou ao ataque, tendo já feito várias críticas públicas a Rui Vitória. Parece que ficaram ali algumas coisas mal resolvidas entre o defesa central e o treinador que agora representa o Al-Nassr. O antigo capitão do Benfica deixou mais algumas críticas ao seu antigo treinador. Bruno Lage veio colocar sangue novo na equipa. Conquistámos títulos com o Rui Vitória, mas fomos perder a identidade com que jogávamos. O Bruno chegou e conseguiu dar a volta num campeonato super difícil. Voltei a ver o brilho nos olhos dos jogadores, um brilho que a dinâmica de jogo do Benfica proporciona, atirou o Luizão em entrevista à Eleven Sports. Recorde-se que o Luizão retirou-se em setembro de 2018, meses antes da chegada de Bruno Lage ao comando das Águias, que aconteceu em janeiro de 2019. Durante esta entrevista, o Luizão voltou a fazer outra crítica a Rui Vitória, quando abordou desenvolvimento meteórico de João Félix. Na altura ele fazia alguns jogos contra nós na equipa de Júniors e só pelo domínio dava para ver que era algo diferente. Ele torna as coisas naturais em campo e foi uma pena porque no início metiu o João Félix numa posição onde ele não rendia, muito encostado à esquerda na linha. O Bruno Lage deixou à vontade e aí foi incrível de ver o que ele fez, assumiu agora embaixador das Águias. Agora já é oficial, vêm muitas mudanças nas modalidades. Domingos Almeida Lima, vice-presidente do Benfica para as modalidades, falou sobre o impacto desta pandemia mundial, fazendo questão de garantir que não está em causa a aposta do clube. Quero deixar algo bem claro, as 5 modalidades de pavilhão não estão em causa. O nosso ecletismo é para manter, ainda que temos de ser completamente realistas e sinceros, as condições desse ecletismo, em termos de pujança financeira, vão ser muito diferentes daquilo que era o cenário anterior, disse em entrevista à BTV. O clube quer manter níveis de competitividade consideráveis, de acordo com o seu historial, ainda que o cenário para nós e para todos os nossos concorrentes seja completamente diferente. É por estas incertezas que estamos sem pressa e com muito cuidado a reorganizar o nosso orçamento, porque o amanhã não vai ser igual ao ontem e temos de nos adaptar a esta realidade, explicou o dirigente das Águias.
O handball masculino do Benfica deve ser uma das modalidades que vai ter maiores mudanças. O vice-presidente para as modalidades do Benfica, Domingos Almeida Lima, confirmou a contratação do espanhol Kemar Rodrigues como novo treinador de handball dos Encarnados, sucedendo a Carlos Rezende, que saiu após 3 temporadas. Domingos Almeida Lima fez a revelação no canal televisivo do clube, confirmando o espanhol 40 anos como novo técnico, numa altura em que está a trabalhar também com a seleção da Hungria como adjunto. Dessa forma, Kemar, campeão do mundo pela Espanha enquanto jogador em 2005, sucede a Carlos Rezende, que deixa as Águias após 3 épocas em que somou uma Taça de Portugal e uma Supertaça, ambas em 2017-2018. Com o regresso iminente do campeonato português, a EA Sports deu um pequeno mimo aos fãs de FIFA 20 Ultimate Team, com os Toto SF do campeonato português, ou seja, a melhor equipa da época até agora. No final de cada temporada, a EA Sports lança a sua equipa da época para cada uma das principais ligas do FIFA 20. Neste ano, devido à paralisação das competições, alterou a designação para a melhor equipa da época até agora. O Benfica, com 6 jogadores, é o clube mais representado. Ruben Dias, Pizzi, Tarapte, Gabriel, Rafa Silva e Carlos Vinícius são os jogadores encarnados escolhidos para as cartas de topo na Ultimate Team. O também benfiquista Grimaldo, apesar de não ter sido incluído no 11, foi eleito pela comunidade de jogadores pela sua consistência e também teve direito a uma carta especial neste período. Paulinho do Braga e Corona, Marcano, Marchesini e Alex Telles do Porto completam as escolhas para a melhor equipa da época até agora da Liga NOS. Amigo, muito obrigado por ficares até ao fim do vídeo. Mostra que és daqueles que apoia o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários este é o Plano Vieira. Eu sou Miguel Santos Pereira e estes foram os 5 minutos da Benfica. Então, amigo, gostaste deste vídeo? Se queres ficar atualizado sobre todas as novidades do Benfica, subscreve o canal para saber sempre o que se passa no universo encarnado. Deixa um gosto e partilha este vídeo, pois isso é fundamental para a divulgação deste projeto. O YouTube anda a falhar em enviar notificações, portanto confirma que tens o sininho ligado para saber sempre quando eu publico um vídeo novo. Estou a contar com o teu apoio. Saudações esportivas!